You must return to the island Kratos. Your journey to the Sisters of Fate has only just begun. Uma semana correndo. Huh!
Falei errado. É, você vai lá ler o cara fala assim, melhor que ninguém sabe. Se abre mesmo. The relic that you hold, an amulet of the Sisters of Fate, will allow you to move swiftly through time while all around you slows. Hear me, fallen god. None defy what the fates decree. That is how it must be. Only death awaits you at the end of your journey. My death is what began this journey. The fates have not deemed victory for you. Your soul will never find peace for what you have become. I am what the gods have made me! Thank you.
Temple, Kratos. Let the rage of the Titans fuel your blades, Kratos. Change your destiny, mortal.
Ok. Ok. Hidden deep within the spire lie the sisters. They control the threads of fate. Gain control of your thread, and you will be able to return to the moment when Zeus betrayed you. Tá vendo papai perdendo aqui? Eu não assim vendo papai. Oh!
morrer. E agora daqui a pouco vai morrer papai. Sua mãe. Vai lá chamar a mamãe, vai. Pera aí, bebê. Cadê sua mãe? Ah, não. Eu tô ouvindo a voz da menina até agora com a cabeça. Ela é isso. Cadê mamãe? Já fui pro meu jogo. Pera aí, bebê. Pega ela aqui, mano. Tá bem,
no! Not you again! Caraca, não ia ganhar só. Agora vamos lá, né? Pô. Vou jogar só. Ele é praticamente mortal. Então eu sou um cara que mata esse monstro. Galerinha, alguém aí sabe um jeito mais fácil de matar esse bicho feio aqui?
Foi, né, filhão? Ai, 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 que é? Moço, povo ladrão. Puxar lá, né? Tá apertando ele um, achei que é um pode prender. Ó, oh, quando tem esse javali, fica aqueles grandão, hein? Cadê os grandão? Já valeu. Thank you.
Vou parar aqui. Meu filho, começa a explorar lá depois de tipo uma hora já. Eu vou começar a mandar aqui já. Warrior, help me! Tá vindo, cara. Sequestrar ele. Yeah.
cerveja.
Enigma do 23. Salve, galera. Acompanhar aqui o Deus da Guerra. Concordo, o Luang tá. É um dos melhores da minha época. Esse aqui, Naruto, é, Dragon Ball. Você tá doido, senhor. Isso aqui é época de infância, é bom relembrar, hein? Tô aqui fazendo a live com meu irmão aqui. Salve, salve pra todo mundo aí. Mais um pouquinho. Thank you.
of war. Jason. That beast took him. All our men are dead. Jason has the fleece. You must save him. The fleece is the key to Medusa's. Agora é o bichão cabulosão, hein? A fera de três cabeças, o bichinho ladrão. Come on.
Agora vai. Peguei a maldade, ó. Chega de morrer, tá doido. Thank you.
Demorou, mas passou. É o que eu falo, antes tarde que nunca. This golden fleece has the power to deflect approaching weapons and thrust them back to those who deliver them. This golden fleece has the power to deflect approaching weapons and thrust them back to those who deliver them. This golden fleece has the power to deflect approaching weapons and thrust them back to those who deliver them. Whoa!
Olha essa morte. E a última monstro lá foi foda, hein, galera. Partezinho aqui é ruim pra ninguém botar defeito. Thank you.
Sangue ou poder? Sangue. You'll never reach the sisters, ghost of Sparta. It is my fate. Aí, outra fase difícil aqui, viu? Ó. Chama ela.
mas deu certo. Dá a mamãe lá. Dá a mamãe lá. Até a gordona. Já deixou? Vem cá pra você ver, amigo. Vem cá pra você ver.
menos um. Rage of the Titans drive your blades, Kratos. E aí, sim! Salve, salve, quebrada! Deixa eu te falar, não, mano, já morreu aqui uns 500 vezes já, mano. Até que pro agora que eu não tô morrendo muito, não, entendeu? Mas, ô, mano, você viu lutando com um bicho três cabeças ali, você até é doido. É uma morte atrás da outra, filhão. É, o bom que esse crédito tem fôlego demais, né?
Olha, Hernando, manda um salve, Hernando. Tá de olho na live aí, né? Thank you.
Thank you.
Someone down there? I can hear you. I'm trapped! Então, galerinha, 2 horas e 26 de live aqui. Vou dar uma encerrada aqui. Então é isso mesmo, viu? Valeu por acompanhar aí, valeu pelo salve aí, valeu, galera. Tchau.